Apoiadores, Titânio Fight Company. Dá uma passadinha lá no stand da Titânio, você vai ver um monte de equipamentos bonitos. Saúde integral. Tá. Início do segundo round. Essa é uma luta de 3 rounds de 2 minutos. Janeiro versus João Chico, do Distrito Federal. Árbitro Central, Diego. Tá ok? Obrigado. Tá ok? Tá duro, negão, mas desculpa. Mas não vai mais acontecer nada aí. Muito bem. Não, não tá aqui. Ah, peraí.
14. Essa é 16. E o vencedor dessa luta é do corner vermelho, Felipe Oliveira, de Santa Catarina. Parabéns aos dois atletas. Próxima luta, luta de número 17, Vinícius Uruari, do Rio de Janeiro, versus João Vitor, Chip, do Distrito Federal. O árbitro central dessa luta é o Cru Diego. Por favor, um árbitro lateral para substituir a...